Ela está a dizer que eles... pronto, tenho aqui uma filha em Braga. Ela já muitas vezes dizia que pode vir para Portugal, mas ele sempre não queria. E depois chegou um momento que russos fazia mal mesmo lá na zona dele. E como um rapaz de 9 anos, um, um neto, eles vieram para, para Braga, para Portugal durante dois meses eles foram ocupados por russos é um momento muito terrível depois depois quando eles tentava três vezes sair da zona de ocupação e não conseguia só depois na terceira vez eles conseguiram sair à noite à noite para Odessa porque entre Kherson e Odessa 180 km e eles estes 180 km andaram dois dois dias dois dias para sair para a Odessa e depois de Odessa já vêm para aqui para para para, para Portugal. Este data para nós foi muito muito triste e nós nunca esperamos que pode acontecer isto no nosso na nossa terra, no nosso país da Ucrânia. Eu fico muito também muito orgulhoso porque eu sinto-me -se aqui em Portugal é, é muito bem acolhido por povo português e foi muito muito surpreendido de, de parte positivo que povo português demonstrou sua solidariedade na início de invasão quando nós sentimos aquele sofrimento por exemplo eu Trabalhei durante estes dois anos e no início de acolhimento de refugiados que o povo, povo, povo português daria muitos partes de apoios para nossas mulheres e crianças ucranianas que chegarem a Portugal. Nós somos uma associação já com uma história longa. Nós nascemos em resposta à anexação da Crimeia. Tivemos uma primeira fase. Uh, que foi de acolhimento dos refugiados foi foi uma tarefa digamos muito árdua mas em que sentimos a solidariedade do povo português tivemos ofertas de tudo de casas de partes de casa de quartos de quartos partilhados uh, com, com com crianças foi foi de facto um momento muito muito importante nós estamos aqui sobretudo para ajudar a minorar o sofrimento de um povo que estava tranquilo e que foi brutalmente agredido por pela Rússia, sem qualquer entendimento eh, em relação a isso. Não há razão nenhuma para a Rússia fazer o que está a fazer, infelizmente. E, portanto, nós temos de ajudar os ucranianos a resistir, os governos têm de ajudar os ucranianos a vencer a guerra. Porque não, não acreditamos sinceramente que haja possibilidade de paz sem a vitória da Ucrânia. A vitória da Ucrânia, neste momento, é a vitória de todos nós.